Margo Correa presents for Brazil Foundation, a nonprofit with the goal of generating and investing resources for civil society projects which can develop and transform social realities in Brazil. It all started with Leona Foreman, who, working together with her team, made the foundation what it is today, one of the most respected and well-known foundations in the world. Brazil Foundation, entrando na sua segunda década, é uma realidade. A Brazil Foundation, nestes 10 anos, apoiou projetos que nós chamamos de referenciais, que são projetos que conseguiram, com sua metodologia, sua inovação, fazer uma diferença que hoje em dia pode ser replicada, pode inspirar outros que queiram trabalhar nas áreas em que esses projetos trabalham. Para captar recursos era necessário criar confiança, porque a primeira coisa que se pergunta é como é que a gente sabe para onde vai o dinheiro doado. Nós estamos muito agradecidos pela ajuda de vocês, ao staff da Brazil Foundation, a todos os doadores, a pessoas que vivem em Nova York. É uma construção no Brasil mais justo, né, do qual muita gente está buscando. A gente que tem uma realidade muito sofrida lá aqui no sertão da Bahia, é muito gratificante saber que tem pessoas que pensam em resolver esse tipo de problema. A Brasil Foundation é única, sabe? Tem um sentimento por trás. E através da doação, vocês estão mudando a vida e a realidade das mulheres dessa região amazônica. É muito importante a contribuição de vocês. É um agradecimento do fundo do meu coração. Brazil Foundation is wrapping up its first 10 years in which it raised more than $17 million and supported more than 300 social projects in Brazil in the areas of education, health, and human rights. I want to thank Dizon for all he's done to support the Brazil Foundation's leadership in economic equality, social justice, and the environment. Each time I visit Brazil, I'm continually inspired by the culture, the energy, the beauty, and the progress. Earlier this year, I was in Sao Paulo, which is committed to reduce carbon emissions by 30% between 1995 and 2012. It uses biogas power plants at its landfill, and it is using more bus rapid transit lines and electric vehicles. Sao Paulo is part of a network of Brazilian communities putting clean energy to work. 90% of your country's new cars run on ethanol or are hybrids. Brazil leads the world in reducing emissions from farming and has cut the annual destruction of the rainforest by 75%. All these are very impressive achievements. I know Brazil will continue to be a key player in making the global environment better and in making world politics and economics more positive in their impacts on ordinary people in the coming decades. I thank all of you for believing in your country and investing in Brazil's future through your support of the Brazil Foundation. Na minha profissão, às vezes eu bato, às vezes eu apanho, mas milhares de crianças no Brasil, por falta de recursos, de educação, de cuidados básicos de saúde, só apanham. Para ajudar essas crianças, ajude o Brazil Foundation, faça a sua doação. Seu dinheiro será muito bem aplicado. Muito legal o trabalho que o Brazil Foundation tem feito nesses 10 anos, gerando tanto recurso para tanto trabalho social, para tanta iniciativa bacana de gente que ajuda na arte, na saúde. E muito legal poder ter uma instituição como o Brazil Foundation para ajudar, para colaborar com essas pessoas que se doam, que já ajudam tanta gente. Então, parabéns a todos vocês que já doaram, que já ajudaram. Vocês que ainda não doaram, vamos doar, vamos ajudar, vamos participar para que a gente veja aí os sonhos de tanta gente sendo realizado. Um beijo para todos vocês e doem. Brazil Foundation significa responsabilidade social. Brazil Foundation significa idealismo. E antes de tudo, dignidade e determinação. Assim sendo, Leona, é uma honra para mim mandar um voto de esperança para você no futuro e, antes de tudo,
cumprimentá-la pelo que você significa no Brasil e a forma como vocês projetam o nome do Brasil no exterior. Lamento não estar aí pessoalmente. Um beijo, Leona. After hearing such special requests, you can imagine how important your donation will be to the future of Brazil Foundation. After all, donations create libraries like this one. They change reality and they transform nations.